Então vamos foge, né? Não tem jeito. Ai, Red Hard. Vai ser tu, né? Nossa! Mais um. Mais uma Batman Fantástico! Ah, se fudeu! Ai, tem um Ed, foge! Mais um Ed em busca do Fantástico! Bora, tempo, se fudeu, Chico. Mas ele vai se fuder com o estilo. Pelo menos ele chegou mais próximo. Vai, Steve! A Believe the Fly! Unbreakable! Se você achar, eu dou meu cu! Não dou. Vai que ele acha. Foge, Steve! Isso! Vai pro portão, velho! Tu ainda tem um Dead Hard! Eita, ele tá atrás de tu! Não tem! Olha pra trás, faz que nem eu, não! Vai aí, obrigado! Daqui a pouco, filho! Deixa eu digerir o café! Ô, anda devagar, pra pegar o Dead Hard! Não dá, cara! Ô, só corre, velho! Cara, se tu escapar, o caneco do Guiz é teu, viu? Não, pela rédea, eu falei. Vai. Pela de cotilho, eu falei. Esquerda, animal! Né? O procurar, né? Eu vou procurar as cotilhas spawn no cara, cu. Cara, quer o caneco do outro, foge pô, pelo ponto. Ah, não, velho. Ah. Vai dar. Pode passar o endereço, hein? Pode passar olha endereço esse, eu quero duas olha fotos. Olha esse cara, velho.